Mais pequeno é a Oceania. Tem um país muito grande que é quase um continente, que é a Austrália, e depois tem muitas ilhas e arquipélagos.
Portanto, ver a interligação entre os continentes, todos os povos devem estar em paz e harmonia, não é o que acontece, infelizmente. Thank you.